E aí, galera? Hoje eu trago uma novidade incrível. A versão 2.0 do Ideogram, a melhor inteligência artificial para criar imagens com texto. Essa ferramenta tem sido fundamental para as minhas thumbnails no YouTube e hoje vamos ver tudo o que ela pode fazer, incluindo as novas funcionalidades e melhorias que vieram com essa atualização. Mas antes de rodar o vídeo, já peço que se inscreva no canal, clique no sininho das notificações para que o YouTube te deixe sempre informado de novos vídeos e não esqueça de já deixar seu like, pois se deixar para o final, você esquece. Então vamos à vinheta. O Ideogram é uma IA que permite criar imagens de forma rápida e intuitiva. A nova versão promete entregar ainda mais qualidade. E o melhor, você pode usar gratuitamente, com algumas limitações diárias, mas ainda assim é super eficiente para quem está começando. Vamos dar uma olhada na plataforma? Vou compartilhar a tela para mostrar como funciona. Aqui estamos no Ideogram. Vou criar uma imagem usando um exemplo simples. Vou gerar uma imagem do Homem-Aranha segurando uma placa de luminoso escrito: inscreva no nosso canal de YouTube. Vamos ver como a IA se sai. Esse texto que usei para solicitar essa imagem você poderá solicitar no ChatGPT. Basta você entrar no ChatGPT e pedir para que ele entregue um prompt com a imagem da forma que você quer. Depois dele liberar o prompt para você, basta você colar o prompt aqui em cima e aguardar alguns segundos. Assim, não esqueça de selecionar o formato de imagem que você quer que o Ideogram monte para você. Como podem ver, a ferramenta faz um ótimo trabalho, mas às vezes pode haver pequenos erros. Mas a qualidade geral é surpreendente. E dependendo do erro, é fácil corrigir caso você já tenha domínio do Canva. Agora temos o modo automático que permite que a IA escolha o melhor estilo de imagem para o seu prompt. Há opções como Realistic 3D e Anime, que tornam a criação muito mais versátil. Além disso, a qualidade das imagens foi aprimorada, então se você usava a versão anterior, vai perceber a diferença. Para quem está no plano gratuito, ainda dá para criar conteúdo incrível. Basta saber utilizar os formatos disponíveis e a paleta de cores. Você pode até criar suas próprias paletas de cores, o que é ótimo para manter uma identidade visual no seu conteúdo. Se você ainda não experimentou, recomendo fortemente que acesse o Ideogram. Deixe nos comentários o que você achou da nova versão do Ideogram e compartilhe suas criações. Não esquece de curtir e se inscrever no canal para mais dicas como essa. Valeu e até a próxima!